vida, voltar o normal na sua vida, tá? Após a pandemia, toda caminhada começa com o primeiro passo. Não adianta você querer algo diferente depois da pandemia. Por exemplo, setembro chegou fazendo a mesma coisa de agosto, de julho, né? Deixa eu apresentar pra você aqui aí, Grau Técnico, que tá com a gente aqui, onde você vai se qualificar, ingressar no mercado de trabalho. Boa tarde, Fernando. Boa tarde, Eli. E o mercado de trabalho está cada vez mais exigente. E quem tem um curso técnico sai na frente, né, Eli? E o Grau Técnico vai ajudar as pessoas que estão assistindo a gente lá em casa, tá? Com os cursos de enfermagem, radiologia, técnico em segurança do trabalho, administração e eletrotécnica. E o melhor de tudo, Eli, nós temos lá uma agência de encaminhamento que encaminha o nosso aluno para o mercado de trabalho. Ó, é bom que você vai para o curso e você já pode ser direcionado para o mercado de trabalho. Exatamente. Tá? Exatamente. Todos os cursos que a Grau Técnico divulga, atende, que convoca você para fazer, é porque existe mercado nesses cursos. Exatamente. Tá? Para ela formar, ela tem que ter mercado para quem ela forma. Então, vale a pena você fazer, sair na frente. Sabe que tem muita gente na Grau Técnico na sua frente, por exemplo, tá? E é caro. É, não, Eli. E é o seguinte, hoje, eu acho que tem até o teaserzinho que eu mandei. Hoje uma promoção, cara, imperdível. Nunca aconteceu no Grau Técnico, em toda a história do Grau, pela primeira vez, a matrícula está R$ 69,90, meu amigo. Matrícula, tem um VT aqui, eu posso chamar, Cacau? Vai na tela do Play, chama aí. O curso para melhorar sua vida está aqui. Grau Técnico conta com mais de 20 cursos para transformar você no profissional que o mercado procura. Técnico em enfermagem, radiologia, segurança do trabalho, administração, eletrotécnica. Além dos melhores instrutores, laboratórios e uma estrutura completa, o aluno Grau Técnico ainda conta com uma agência de encaminhamento para o mercado de trabalho. Estude na maior rede privada de ensino técnico do Brasil. Matricule-se já. Pense no futuro. Faça Grau Técnico. E aí, ó, pensa no futuro, pensa na Grau Técnico. Cacau, vê se tem uma artezinha aí de um desconto especial. Oh, aqui, Semana do Brasil. Vamos abrir aqui, ó. Semana do Brasil, Eli, R$ 69,90. Vai levar material grátis, certo? Vai levar material grátis, meu amigo. Paga só R$ 69,90 na entrada. Exatamente. E já vai levar o material? Já vai levar o material. Outra coisa, a primeira parcela não vai pagar agora, não. Vai pagar só o mês que vem, cara. Ó, paga a matrícula só o mês que vem. E já começa a estudar, não tem boquinha, não. Agora, pra quem quer ir lá pro Grau Técnico, vai ligar pra esses telefones aí. Atenção. R$ 69,90. Pra quem ligar agora. Tem que ser agora. Agora. Vai. 987287051 é o nosso WhatsApp e 32212000. 987287051. 32212000. Não perca mais tempo. E é o seguinte, Eli, vagas limitadas. Vagas limitadas. Quando a gente divulga aqui, tem um número lógico de pessoas que podem ser atendidas. Exatamente. Tá? Então são vagas limitadas. Acredito que são 30 primeiras pessoas que entrarem em contato aí, que é a turma. Exato. Você vai entrar em contato, vai ter acesso a essa promoção aí. Vai no zap agora. 987287051. Tá? Quer fazer diferente? Faça Grau Técnico. É, vá lá. Aí. Saia na frente. Toda caminhada começa com o primeiro passo. Você já deu o seu primeiro passo? Eu indico a Grau Técnico pra você. Pra você que tem um neto, um afilhado, um sobrinho. Tem alguém que tá ocioso? Dá de presente uma profissão pra ele. Coloca ele no mercado de trabalho. Dá futuro. Porque isso aqui é o futuro. Exatamente. Tem gente que diz, ah, eu vou dar um celular pro meu neto. Vai fazer aniversário. Dê um curso a ele. Coloca ele no mercado de trabalho. Exatamente. Não é isso, Fernando? É isso aí, Eli. Mais uma vez o zap. Só mais uma vez. 987287051. Não perca mais tempo. Pensa no seu futuro. E faça a Grau Técnico. Olha, R$ 69,90 as 30 primeiras pessoas. Não é? Obrigado, Fernando. Valeu, Eli. Ó, faça Grau Técnico aí, viu? Tem um afilhado, indica pra ele. Um sobrinho, um neto. Vai lá.